Se a sua vida está patinando, parece que você não consegue conquistar nada, ou você vive muito ansioso, pode ser que você esteja pisando nos lugares errados. E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou Wesley Jimenez, seja bem-vindo ao canal Comportadamente, um canal destinado a estudar mentalidade e comportamento para que você tenha uma vida de muito mais realizações e sucesso. Vamos falar sobre zona de conforto, zona de desconforto, área de segurança, área de insegurança, yin, yang, Ordem desordem. Calma, calma. Tudo isso se resume a um conceito só, mas que tem reflexo diretamente na minha e também na sua vida. Eu costumo classificar né, como área de conforto e área de desconforto. Mas você pode encontrar a mesma mentalidade no taoísmo, na dualidade das coisas, o bem e o mal, dia e noite. Peter Jordan, no seu livro Doze Regras para a Vida, ele chama de ordem e desordem. O conceito final é o mesmo para a mesma interpretação. Acredito que o segredo da vida para que você tenha sucesso nas coisas que você faz, mas ao mesmo tempo uma mentalidade saudável, você não se estressar, não morrer aí de ansiedade, é o equilíbrio das coisas. Seria equilibrar essa dualidade. Eu encontro muitas pessoas, a maior parte das vezes, a maior parte das pessoas está aqui na área de ordem, na zona de conforto. Onde você está num território conhecido. Nada lhe desafia. Tudo que você faz não, é, não requer esforço, porque você já domina aquilo muito bem. Um exemplo é aquele trabalho que você está há 10 anos e você já faz no automático sem precisar pensar. Aquela escola que você frequenta há tanto tempo que se tornou normal para você. Aquele casamento sem graça, mas que é o seu casamento você já conhece a esposa, aquele namoro longo. Não tem grandes emoções, mas tem ali a segurança daquela namorada que você já conhece. Esse é o lugar onde as pessoas se acomodam e jamais experimentarão crescimento: crescimento financeiro, crescimento intelectual, crescimento de relacionamento. É uma zona segura, conhecida, porém que não tem oportunidades. Do outro lado, nós temos a zona de desconforto a desordem aonde você é testado a todo momento, é desafiado. É aquele trabalho novo que você não conhece. É aquele problema que você nunca passou. É aquela solução que você precisa encontrar de uma situação que você nunca viveu. Essa é uma região estressante, porém de imenso crescimento espiritual, intelectual, sabedoria e até mesmo financeiro. O que eu vejo nas pessoas é que elas se estacionam num desses dois pontos: conforto demais, ordem demais, ou vivem na desordem e no desconforto. Aqueles que no conforto estão ficarão no mesmo padrão para sempre. Aqueles que vivem só no desconforto ficarão ansiosos, deprimidos, por hora depressivos. Então, como unir para que você viva em equilíbrio e consiga ter crescimento sem ficar doido, ansioso, depressivo. Bem, imagine dois círculos e junte esses dois círculos. Essa linha onde eles tocam é a linha perfeita. Mas é muito difícil pisar nessa linha com os dois pés. Porque é uma linha muito fina e você vai escorregar. Então coloque um pé dentro da ordem e um pé dentro da desordem. Busque ter segurança naquilo que você já conhece, naquilo que você já domina, para que você tenha paz de espírito. Mas ouse a ter um pé forte, firme, com pressão, pisando do lado da zona de desconforto, na zona de desordem. Porque é ali que você vai ter novas experiências, novos obstáculos, novas oportunidades. E vá equilibrando de acordo com a sua capacidade. Cada momento da vida você viverá um sentimento diferente. Hora você estará mais disposto, hora indisposto. E vai se ajustando. Quando você se sentir mais seguro, pisa mais forte no desconforto e avança, acelera, vai para frente, cresce, desenvolve. Quando começar a ficar ansioso, alivia um pouco o pé e firma novamente na zona de segurança para você, na zona de conforto, na zona de ordem. E Vá balanceando da forma que você consiga ter qualidade de vida e crescimento. Pare com os extremos. Não seja o cara que acampa na zona de conforto ou o cara que acampa só na zona de desconforto. Eu sei que não é fácil, é um dilema. O quanto eu devo pisar em cada um? Mas uma coisa eu sei, tem que pisar em ambos. Ora vai pesar mais para um dos lados. Mas o pé precisa estar dos dois lados se você quiser ser a sua melhor versão de todos os tempos e conquistar realização. Diz aí para mim, você tá mais na zona de conforto ou de desconforto atualmente? Põe nos comentários que eu quero saber. Grande abraço.